aqui, ó, nosso grande amigo lá da cidade de São Paulo, conhecido como Gordinho, pegou um peixe pré-histórico. Muitos conhecem como armal, outros como abotoado. Meu Deus, olha o tamanho disso. Olha o tamanho disso. Turma, olha os esporões desse peixe. Olha isso. Isso é o verdadeiro peixe pré-histórico. E tem um detalhe. Se encostar aqui, ó, do lado da asa dele, ó. Gostou? Fica aí. Foi embora. Vocês viram? Se colocar a mão embaixo da asa dele, já era seus dedos. E aí, pescaria hoje? Deu bom, deu tá, bom. Tá fluindo? Peixe pequeno, barbadinho, cachara, saiu bem. Saiu bem? Show de bola. E um pré-histórico? E um pré-histórico. Esse aí deu bonito. Show de bola. Valeu. Boa pescaria. Pescaria fluindo, a galera pegando peixe. Várias espécies de peixe. E esse aqui é um dos abotoados, chamado peixe pré-histórico. Eu falo pré-histórico porque ele parece um peixe de bilhões de anos. Cheio de esporões nas laterais, ferrão. E aqui pega uns grandes, pega até de 20 quilos aqui no rio Telespires. Agora nós vamos dar sequência à nossa pescaria, vamos subir, bater aquele almoço junto com a galera e continuar nossa pescaria. Serva, pescaria de tambaqui, para vir brincar um pouquinho com os peixes de couro. Olha só, uma isca, o pacuzinho eu pego lá na serva, vivinho, na expectativa de pegar aí uma piraíba, um jaú, uma pirarara grande. A pescaria aqui é o seguinte, é um poço, rebojão, então aqui é o seguinte, nós vamos soltar a linha para evitar de arremessar. Bate o peixinho vivo na água, ele acaba morrendo. Então, para evitar isso aí, a gente vai fazer a soltura dele. Vai até o local onde a isca vai estar parada, solta a isca, sobe até o local que vão ficar amarrado a canoa nas margens e torcer para pegar um peixe bacana, um peixe grande, um peixe forte para estar mostrando para vocês aí de casa. A pescaria começou bacana, começamos pegando tambaqui, pirapitinga, pacu borracha. Agora a sequência é peixe de couro. Vamos nessa aventura junto comigo, eu aqui, você daí. Vai torcendo aí. Quem sabe eu pego um monstrão aqui pra mostrar pra você. Pegando a gente já mostra pra vocês aí. Vai brigar embaixo do barco, peixe. Vai brigar agora, quer ver? Quer ver? Vai brigar agora. Subindo de boa. Vai brigar agora. Ó, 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 o que eu falei? Gente, hoje tá tomando linha. Hoje bateu 4 peixes grandes pra gente. Arrebentou a linha dos 4. Meu Deus do céu. Agora vamos torcer com esse pra esse aqui, né? Olha a pirarara bonita. Pirarara bonita. Obrigado, meu irmão. Enrolando a linha toda. Pois é. Que peixe lindo. Que
de peixe ali. Boa. Sai debaixo da canoa. Deixa o pessoal de casa te ver. É, Lauri, hoje... É que enfim, né, companheiro? Quatro peixes de couro bateu no recebimento nessas quatro linhas. Não foi possível. É que enfim, companheiro. Que lindo peixe. Maravilhoso. E o vamo, ela veio sentido ao barco. Você pega ela pra gente, Lauri? Vou aumentar um pouco do trabalho do guia. Meu amigo Lauri. Olha aí. Que quem tá em casa não sabe o esforço que é pegar um peixe desse. Aqui no Telespiritão Corredeira, esse não brigou tanto. Mas uma linda pirarara, com certeza. Vamos tirar. Já tirou. Passa a luva ali pra mim, Lauri, fazendo um grande favor. Só uma. Isso, garoto. Essa aqui. Só pra me pegar ela pela boca. Pirarara. O que, que é isso aí? Que coisa doida. Ah, bichinho. Aí, garoto. Obrigado, Lauri. Olha aí. Não é gigantona, não. Mas a correria que a gente apronta é absurda. Que peixe lindo. Que peixe bonito. Olha isso aí. Olha aí. Lindo, hein? Eu vou tirar uma fotografia dessa pirarara maravilhosa e já soltamos ela. Bom, pessoal, já tirei uma fotografia dessa pirarara sensacional. Agora vamos soltar ela para a água, né? Vamos lá! Vai lá! Vai, bonito! Vai, bonito! Foi lindamente! Pessoal, vamos lá. Vamos subir e continuar nossa pescaria, que está muito bacana de se fazer. Peixe de couro realmente deixa a gente cansado. Não era tão grande, mas hoje bateu quatro peixes gigantes para a gente. Pela puxada a gente sabe que o peixe não era pequeno. Arrebentou a linha. Mas assim mesmo, pescaria é um dia do peixe, um dia do pescador. E hoje eu quero que seja o dia do meu dia. Pirarara, vamos buscar um outro peixe bonito para mostrar para vocês de casa.